E no Dia Mundial do Câncer, nós vamos acompanhar agora histórias de pessoas que lutam pela cura. E veja que dado preocupante, cerca de 5 pessoas são diagnosticadas com câncer nos centros de tratamento oncológico de Araçatuba por semana. Dona Arminda, também conhecida como Dona Linda, descobriu o câncer de mama no ano passado, aos 73 anos de idade. Ela fez quimioterapia e agora se prepara para uma cirurgia. Não se abalar com um diagnóstico não é tarefa fácil, mas todos os dias, apegada à fé, ela mantém a esperança e, com o apoio da família, não deixa acabar a alegria de viver. Todo tempo eu me suportei bem, com muita fé, com muita confiança que Deus estava me dando força. E foi assim que eu fui. E até hoje eu faço esse tratamento, mas eu estou sempre de bem com a vida, eu estou sempre alegre, eu estou sempre contente. Dona Arminda é uma das pacientes do Centro de Tratamento Oncológico de Araçatuba, onde aproximadamente 5 pessoas são diagnosticadas com câncer toda semana. Um número preocupante. Isso se deve muito ao melhor acesso que a população hoje tem aos médicos, né? Se deve à melhora dos exames de diagnóstico, né? Também está muito relacionado aos fatores ambientais, como, por exemplo, a exposição aos raios do sol, ao tabagismo, a alimentação rica em gorduras, pobre em fibras, algumas medicações, infecções virais, bacterianas. 75 a 80% dos cânceres eles têm uma origem nesses fatores ambientais. Mais ou menos 20% são de origem somente genética e hereditária. No Dia Mundial do Câncer, o alerta é reforçado sobre a conscientização dessa doença que mata mais de 8 milhões de pessoas por ano no mundo, conforme dados do INCA, Instituto Nacional de Câncer. Na unidade, em Araçatuba, pacientes contam com um grupo de especialistas que dão o máximo de assistência para que as pessoas daqui fiquem longe dessa estatística. Suporte com uma equipe multiprofissional, um psicólogo, um nutricionista, um fisioterapeuta, a equipe de enfermagem, a equipe médica. Isso daí faz toda a diferença no tratamento. Acreditar na cura é fundamental para o tratamento. Segundo os especialistas, esse é o primeiro passo para quem recebe o diagnóstico. O diagnóstico de câncer é um diagnóstico difícil, é uma doença que a gente sabe que muitas vezes pode levar o paciente a óbito, à morte. Então, quando o paciente recebe esse diagnóstico, ele passa por um processo de enfrentamento muito grande. A sua vida muda completamente. Então, nessa fase que ele está nesse processo de enfrentamento, é importante ele ter todo um suporte familiar, toda essa questão de fé e espiritualidade, independente da religião, isso ajuda bastante no tratamento. No que depender de seu Alcides, de 65 anos de idade, a doença que atingiu o estômago não vai impedi-lo de viver. Ele já passou por cirurgia e agora faz quimioterapia. Fica assim meio caído no começo, mas depois a gente tem que fazer o tratamento, né? Graças a Deus. E agora para mim está tudo normal. Estou sentindo muito bem, graças a Deus. Edna também está bem confiante na cura do filho Cauã, de 1 ano e 9 meses. Um menino doce e brincalhão, como qualquer outro da idade dele. Essa insuficiência dele de ferro no sangue, ele não dá apetite. Então você tem que estar forçando a criança a comer, você tem que estar forçando ela alimentar, se ele não come muita coisa, tem que estar em cima. Só que ele brinca muito, é muito extrovertido. Quem vê diz que ele não tem doença nenhuma, né?